시간보다 빨리 아픈 마음이 일어나 비비다 차네 하루 시작 한 잔의 카페인 그리운 맘 마치 너 같아 Oh you Sejam muito bem-vindos em mais um vídeo aqui do nosso canal. Falou, oi, filha? Oi! Gente, estamos aqui no Tenda Atacado para fazer as nossas compras do mês. Então, o vídeo de hoje, eu vou levar você junto comigo para acompanhar a nossa compra do mês de abril. Tô vindo no dia de hoje, hoje é um domingo, então assim, tá bem tranquilo o mercado. Tranquilo mais ou menos. Mas eu vou levar vocês para acompanhar junto comigo as promoções, as coisas que tem aqui dentro do mercado. Vou mostrar para vocês minha compra completa. Então aquele vídeo que vocês já acompanham aqui no meu canal, já sabem que tem, né? Que é um vídeo onde eu mostro todos os preços aqui do mercado. Mostro para vocês também as coisinhas quando eu chego em casa. Eu mostro para vocês o valor que deu total a minha compra. E é isso, eu vou levando vocês, tô com a minha princesa, né, filha? Você vai me ajudar hoje? E é isso então, gente. Deixa seu like, se inscreva aqui no nosso canal e compartilhe o nosso vídeo para nosso vídeo crescer, nosso canal crescer. Não é isso, Bela? Sim. Deixa muito like. Isso. E é isso, gente. Partiu então. Vou mostrar para vocês um vlog completo aqui dentro do mercado para o nosso vídeo de compras do mês. Então, bora lá. Preciso pegar uma farinha de trigo e eu gosto muito, gente, de comprar essa aqui da Venturelli. Amor, acho que vai pegar essa aqui, meu amor. Essa daqui, ó. Aí tô me ajudando, já sabe, minha lindeza aqui pra poder me ajudar. Não tá rasgada não, né, amor? E ela tá saindo, gente, R$5,19. Outra farinha de trigo que eu gosto bastante, essa aqui da Orquídea. Acho que, filha, acho que eu vou trocar, porque em casa a mamãe tem uma da Venturelli. Eu vou comprar da Orquídea, que ela tá mais em conta, gente. E eu tenho uma da Venturelli lá em casa. E eu vou levar essa daqui, ó, da Orquídea, que tá R$3. Isso, filha. Deixa eu pegar aqui pra mamãe. Ó, peraí. É, a mamãe vai tomar cuidado. Ó, vou levar essa daqui da Orquídea, gente, que ela é muito boa. E ela é um precinho também muito bom. E hoje ela tá saindo por R$3,75. Pronto? Milho de pipoca eu vou levar um. E esse daqui da... Não é esse preço aqui, ó, R$7,45. É essa aqui que tá aqui em cima. Tá aqui no alto. Essa prêmio aqui, ela é um pouquinho mais cara, gente. Apesar que tá falando que a prêmio tá saindo R$7,75. E a normal tá saindo R$7,45. Compensa levar a normal, a prêmio, então... Porque ela tá saindo R$7,70. Olha, gente, o da marca Select tá saindo R$5,25. E o Vitalive tá saindo R$5,19. Eu vou levar o Vitalive. Eu vou levar 2 litros de óleo. Eu vou olhar o preço do arroz, gente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. O arroz, o solito, hoje tá na promoção. Tá saindo R$23,89 o solito. Ah, eu não mostrei pra vocês o feijão. Porque como eu tenho em casa, eu não vou precisar pegar. O feijão, gente, o broto legal, tá saindo R$8,75. O da marca do mercado Select tá saindo R$6,59. O Quicaldo tá saindo R$7,15. O Camil tá saindo R$7,15. Como eu falei pra vocês, eu não vou precisar comprar feijão que em casa eu tenho. Deixa eu mostrar pra vocês o preço do arroz aqui, o namorado. O namorado tá por R$26,50 e o Camil tá por R$27,90. Deixa eu mostrar pra vocês um arroz que vocês gostam, vocês sempre falam pra mim, que é o prato fino. Deixa aqui mostrar. O prato fino tá saindo, ó, baixou, gente. Ele tava saindo R$36, agora tá por R$31,90. Eu vou levar, gente, o solito. O solito é um arroz muito bom e ele tá num preço também maravilhoso, né? Vou levar 2 pacotes. Agora eu preciso comprar, pegar, na verdade, um pacote de açúcar. Ai, será que não tem de 5 quilos? Só vai ter esse aqui, ó, o orgânico. O orgânico tá saindo por 25. Eu costumo levar esse daqui, gente, que é o Caravelas. Mas não tem pacote grande, vai ter o da União.
Deixa eu ver se aqui, esse daqui é pacote, 10 pacotes de 1 quilo. Ai, que dó. Eu vou pegar pacote pequenininho mesmo, mas eu não levo mais açúcar refinado, sabe, gente? Eu levo só açúcar cristal pra usar lá em casa. Eu não, nem tenho açúcar refinado lá em casa. Eu acabei trocando, acabei acostumando de usar. Bom, vou levar aqui 4 pacotinhos, que vão dar, então, os 5 quilos, tá? Então, eu vou pegar 4 pacotinhos desse açúcar aqui, Caravelas, e ele tá por R$3,85. Então, agora, nesse corredor, gente, eu preciso pegar esses saquinhos aqui, ó. Deixa eu ver se eu pego esse aqui de 3 litros mesmo, ó. O de 3 litros tá saindo, acho que não é de 3 litros, que eu uso de 2. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é esse daqui, ó. Que é o de 2 litros. É esse aqui, gente. Tá saindo R$7,29. Porque esse aqui ele é bem grandão. Eu uso esse aqui pra poder colocar as... Como é que se fala? As coisinhas de geladeira, sabe, gente? Eu gosto muito desses saquinhos pra poder separar as minhas carnes. Papel, toalha. Eu vou estar levando hoje esse aqui, ó. Absoluto. Tá saindo R$4,99. Ele é muito bom, viu, gente? Ele é muito bom mesmo. E o precinho dele também tá muito bom. Olha como que são as folhas. Nossa, e esse papel, gente, ele seca, absorve tão bem. Agora, esse aqui que é do mercado, da marca do mercado, ele não é tão bom de absorção quanto esse daqui, ó. Esse aqui é melhor. Até pra limpar, sabe, espelho, janela, esse aqui eu gostei. Preciso pegar a pasta de dente, gente. Eu vou pegar essa daqui, ó. Verdinha uma. E eu vou pegar uma azulzinha. Aquela outra que eu sempre pego, que é essa daqui, ó. Eu ainda tenho em casa, eu sempre pego aquela azul. Eu não pego essa aqui de carvão. Eu tenho ainda em casa e eu preciso levar uma pro meu esposo levar pro serviço. Essa aqui tá amassada. Então eu vou pegar aqui, ó. A minha ajudante tá me ajudando a guardar. Cadê a outra, Isa? Ah, tá aqui do lado, né? Que aí eu tô levando uma pro meu esposo levar pro serviço e uma pra ficar em casa. Sabonete sempre tem algum aqui diferente, né? Esse não, filha. Vamos ver esse aqui, ó, Johnson. Deixa eu ver esse aqui, ó. A Nivea tá R$3,59, o Lux R$2,49, o Francis tá R$2,99. Eu gosto muito da Johnson, viu, gente? Nossa, acho que tem um bom cheirinho. Eu gosto bastante, então acho que eu vou pegar esse aqui, ó. Vou pegar alguns desse daqui. Deixa eu ver se eu consigo achar. Ah, deixa eu ver aqui. Aí vou ter que abrir um pacotinho, gente, porque aqui tá... Tem desses assim, eu vou escolhendo aqui, ó. Pegar dois desse, dois desse. Deixa eu ver se tem outras fragrâncias. Não, vai ter que ser. Eu vou ter que pegar misturadinho, ó. Pegar esse aqui. Deixa eu colocar aqui do ladinho. Ah, eu peguei uma coca também, gente. Tava 9 e pouquinho essa daqui. Então eu peguei uma coquinha pra gente, né? Peguei esse sabonete. Esse sabonete aqui, ele é muito bom. Então eu vou pegar também, ó. Esse daqui. E ele também tá num preço muito bom. Tá saindo R$2,49. Gente, vou precisar levar uma água sanitária. E aqui da IP tá saindo R$11,89. Essa aqui com 5 litros. E essa aqui com 2 litros tá saindo R$5,09. Se eu levar duas, sairia R$10,10. Essa daqui, ó. Tá saindo, só que aí daria só 4 litros. Então, querendo ou não, compensa levar essa aqui, ó, grandona. E essa aqui durou 2 meses pra mim. Vou levar uma. Cuidado, filha. Não dá pra você pegar, não. É pesada. Aí eu peguei um papel higiênico. Esse daqui eu tava com um bom preço. Cheirinho pra casa. Deixa eu ver qual que a gente vai levar. Eu tenho lá em casa ainda. Então, a gente sempre quer ver se tem algum cheirinho diferente, né? Bom, gente, ó, vou passar pra vocês o preço. Esse aqui, a marca Casa, que eu gosto muito, tá saindo R$5,29. O Veja tá saindo R$5,45. O Veja, faz tempo que eu não levo esse aqui, ó, do Veja. O grande dele tá saindo R$8,39. Uau, eu tenho lá em casa. E um produtinho que aqui, gente, no Tenda compensa muito, que sempre tá em promoção, são esses Vejas aqui, ó. Esse Veja... Ele é maravilhoso pra você limpar qualquer coisa na sua casa, gente. Ele é desengordurante também, ele é muito bom e remove a sujeira. Eu lavo o chão lá de casa, o box também do meu banheiro. Quem acompanha os meus vídeos de limpeza e faxina sabe que eu gosto de usar agora esses produtinhos aqui pra poder limpar o box. E limpa que é uma beleza, gente. Olha o precinho, ó, R$7,95.
Eu ainda tenho lá em casa. Eu tenho um laranja e eu tenho um laranja. Um laranja e um verdinho, que é o de limão e de laranja. Ele é maravilhoso, gente. Outro produtinho muito bom, que sempre tá com preço maravilhoso, é esse daqui, ó, da IP. Ele tá saindo R$3,75. E, gente, esse aqui é um desengordurante que você não dá nada. Você fala, nossa, esse produtinho aqui não dá nada. Mas ele remove a gordura. Tinha uma gordura bem forte em cima da minha geladeira. Eu coloquei esse produtinho assim e deixei agir, gente, num instantinho, limpou sem sacrifício. E os meus dois outros queridinhos, desse daqui da IP, que é esse aqui pra poder limpar vidro e espelho, que ele é muito bom. E esse aqui pra poder, quando você mancha a roupa, quer clarear ela, esse aqui também é muito bom. E esse kit aqui, ó, tá um precinho ótimo, gente, porque vem três desengordurantes, mais um clareador por R$12,89. Então você vai levar quatro pagando três. Isso aqui tá compensando bastante, porque se você levar um tá saindo R$3,75. Ou seja, esse aqui tá saindo muito bom, esse kit aqui, gente. Mas esse produtinho vocês precisam ter em casa, viu, gente? Esse produtinho aqui, ó, salva a nossa vida de dona de casa. Qualquer superfície que você tem, isso aqui pra limpar uma janela, gente. Eu mostro todas as vezes no meu canal pra limpar a janela. Ele é muito bom, gente. Isso aqui salva a vida da dona de casa. Espelho também. Você que tem espelho na sua casa, esse produto aqui, ó, é maravilhoso. Eu morro de vontade de levar esse produtinho aqui, gente, que é da Búfalo, que é um removedor. Esse sim, aquele removedor que eu falo pra vocês, que o cheiro dele é aquele cheiro que dói o cérebro de tão forte que é. Eu sempre falo pra vocês que esse aqui é muito bom, mas esse aqui é aquele removedor mais simples, né? Não tem tanta eficácia quanto esse daqui, porque esse aqui eu acho que tem um pouco de... Ai, não sei se ele tem querosene, alguma coisa assim, gente, mas ele é bem forte. Ele é bem forte mesmo. Esse aqui é mais suave. Esse aqui é mais um multiuso mesmo. Tá até falando que é multiuso, ó. E ele é bom também. Mas nada se compara com esses daqui. Que esse aqui ele é muito bom. Dá um brilho que só. Esse Veja Limpeza Pesada, eu ainda tenho um pequeno lá em casa. Aí eu não vou comprar nessa compra. Mas pro final do mês eu vou vir aqui fazer uma compra de produtos de limpeza. Aí vocês me acompanham que eu vou comprar bastante coisinhas. Aí esse produto aqui, o Veja, eu quero comprar grande, porque parece que compensa bem mais. Ó, tá saindo R$16,59. Esse amaciante aqui da IP, ele pra mim, ele é... A mulher falando. Esse daqui, gente, da IP, ele é maravilhoso. Ele tá em oferta hoje, tá saindo R$8,99. Ele, da marca IP, é o mais cheiroso. Esse aqui, ele é gostoso, mas ele não fixa tanto na roupa. Mas esse daqui, ele é muito bom. Eu já levei ele é muito cheiroso, gente. O tradicional, ele é gostoso também. Mas ele não deixa tão cheiroso quanto esse daqui, ó. Só que eu tenho lá em casa, gente, vocês acreditam que o meu sabão e o meu amaciante eu abri ontem, que eu comprei mês passado, porque eu ainda tinha em casa. Mas tá na oferta aqui o Downy. O Downy concentrado, esse daqui é o novo. Eu vou cheirar pra ver se ele é bom. Esse aqui tá todo mundo falando que ele é muito cheiroso, gente. Eu não sei. Ó, fica perfume suave por mais tempo. É uma fragrância nova da Downy, gente. E aqui tá saindo R$32,90. Aí a fragrância normal que a gente já conhece tá saindo R$24,90. Aí os outros Downys. E esse aqui, ó. Esse aqui que é o hipoalergênico, que é pra roupinhas de bebê, sabe? Esse aqui eu nunca comprei, não sei se ele é gostoso, se ele fixa, sabe, na roupa. O IP, vocês já me falaram várias vezes que ele é bom, né? Vamos ver se agora esse mês eu compro o IP, tá saindo R$19,39. É que eu amo o Downy, viu, gente? E o Místico só tem aqui o pequenininho, ó. Eu vou até sentir o cheirinho pra ver, porque todo mundo fala, ele é novo, né? Ele é uma coleção especial. E aqui, o frasco pequenininho, ele aumentou de R$9,99, ele tá saindo R$11,99, gente. Aqui eu sempre encontrei o Downy pequeno, esse de 450ml, por R$9,99. Agora ele tá saindo R$11,99. Eu vou sentir o cheirinho aí desse aqui, ó, pra ver se ele é... Posicionei vocês aqui pra me sentir... Gente, todo mundo fala bem. Nossa, ele é gostoso. Ele é bom. Ó, vem sentir o cheirinho. Ó. Esse aqui é muito cheiroso, gente. Agora eu vou... ver se esse daqui, ó, o novo, se ele é cheiroso. Nossa, gente, que delícia. Gostei, gente, achei muito cheiroso essa nova embalagem. Deixa eu pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, eu tenho um frasco inteiro desse daqui em casa, eu abri ontem. E eu tenho sabão também, que eu abri ontem, então eu não vou precisar comprar sabão e nem
amaciante para essa compra. Vou comprar mais pro final do mês mesmo. Mas esse aqui novo, gente, ele é maravilhoso. Ele é muito cheiroso. Eu amei esse daqui. Amei mesmo. Nossa, gostei bastante. Mas deixa eu mostrar para vocês que tá em oferta. Tá saindo R$12,59 o Tique Sem Pé com 1,6 kg. Daria até vontade de eu levar, né, gente? Mas não tem nem lugar para colocar lá em casa. Porque eu comprei o Omo, eu abri ontem, comprei um pack que vem duas caixinhas grandes, sabe? E eu abri ontem, tá novinho ainda, não vou precisar levar. E o pequenininho tá saindo R$8,05, o Tique Sem Pé. E o Omo tá saindo R$11,45. Eu quero testar, vamos ver se eu levo, olha só, esse daqui, que é o Omo Absoluto. Esse Omo aqui, o pessoal tá falando que é pra remover, devolver pras roupas brancas, sabe? Ele diz que é muito bom. Então, branco absoluto, vamos ver se ele é bom. Ó, uma caixinha pequenininha de 360 gramas tá por R$7,79. E a de 720, R$13,65. Mas esse aqui é a nova fórmula. Acho que é pra competir com... Aí, qual é o nome daquele lá que o pessoal fala? Que é esse aqui, ó, com Vanish. Acho que é pra competir com Vanish. Ou o Tixo, né? O Tixo, esse aqui, ó, o clareador, tá saindo R$13,89. O Vanish, esse daqui, tá saindo R$11,95. Eu acho que aquele ali que eles lançaram da Omo é pra competir com esse daqui. Barrinha de sabão. Essa que vem uma unidade. Deixa eu ver aqui, 200 gramas. É, que vem uma unidade. Não tem aqui. Ele tá saindo R$2,25. Mas não tem de pequenininho, sabe? Eu ainda tenho lá em casa. Esse aqui, Vanish, pra poder fazer também a misturinha, tá saindo R$6,79. O da IP também, o pessoal fala que ele é muito bom. O da IP tá R$4,39. Mais uma vez aqui no mercado, não tem o Cif, só vai ter esse sapólio. O sapólio tá saindo R$8,69. Esse aqui em pó, gente, eu não sei se ele é muito bom. Eu prefiro esses aqui que são cremosos, sabe? Que eu acho que ele é melhor. Até pra controle, pra você usar, né? Esse aqui eu acho que é melhor. Porque esse aqui é um pó, então eu acho que esse aqui não é bom. R$9,49 ele tá. Agora esse produtinho aqui... Pra quem precisa limpar o fogão, né? Tá saindo R$12,99, mas tem que ter um cuidado pra usar isso aqui. E no Tenda tem tudo isso aqui, ó, de produtos pra lavar louça, ó. Tem vários produtinhos pra lavar louça. Antes não tinha, mas agora tem, ó. Quem tem lavar louça em casa, aqui é muito bom. E os precinhos pra vocês também olharem. Detergente tá por R$1,75. Aí eu vou levar... Pode pegar dois amarelinhos, filha? Eu vou ver aqui. Vou ter que pegar o IP... Tá saindo R$2,29, vou pegar dois. Rosinha. Ai, derrubei um. Você pega pra mãe, por favor? Cê... É? Vou levar aqui, gente. Vou colocar aqui. Ah, vou levar só dois desse aqui, filha. Então eu vou guardar um, tá? Vou guardar o outro, gente. Esse aqui tá saindo R$2,29, ó. Aí eu vou guardar esse aqui. Carrão, gente... Eu tava com muita vontade de comer, faz tempo que a gente não come lá em casa, espaguete. Aí eu peguei esse aqui da marca Renata, tá saindo R$3,55. A gente tava consumindo muito macarrão, esse daqui, ó, parafuso. Tá saindo R$3,55 da marca Renata. É, aí eu também aproveitei, ó, a minha princesa. E aí eu peguei molho, né? O molho, esse aqui da Knorr, eu sempre falo pra vocês... Tá saindo R$2,29, eu peguei três. Eu peguei dois macarrão e três molhos, né, Isa? Você vai guardar pra mãe? Vai guardar? Cuidado. Porque em casa, gente, nossa, eu ainda tenho dois macarrão parafuso, mas eu não tenho espaguete. Nossa, espaguete é tão gostoso também, até pra fazer sopa, né? Bom, essa parte aqui foi. Observando aqui, gente, que o café, ele subiu. O café, ele tava saindo num precinho muito bom e agora o café, ele subiu. E o Melita tá saindo R$18,69. Eu nunca paguei esse valor no Melita. Aí, aqui, ó, os Três Corações que eu levei mês passado por R$12,00. Hoje ele tá saindo R$21,99. Então o café, já vi de cara que subiu, gente. Nossa, que dó, né? O café brasileiro também tava em promoção. Tá saindo agora a promoção por R$15,99. O café forte, esse aqui que é da Três Corações, ó. Por R$15,99. Quando ele tava entrando na promoção, ele tava entrando por R$11,00, R$12,00 no máximo. Eu vou levar, gente, o Melita, porque é o café que a gente mais gosta. Eu vou levar dois e eu vou levar o tradicional, porque é o que eu mais gosto, gente. Eu não consigo tomar outro mais.
E ele também é suave, ele não dá dor no meu estômago, sabe? E eu não levo também o extra forte, porque quanto mais forte, mais torrado ele for, mais vai dar dor no estômago, né? Aí eu vou levar dois desse daqui. Tá olhando aí, Isa? Vamos ver se a gente acha lá na frente o Oreo, tá bom? Biscoito, gente, lá em casa eu tenho essas bolachas aqui da Vitarella. Aqui tá saindo R$4,95. Eu tenho 3 pacotes fechados lá em casa. Assim a gente nem consumiu. Eu tenho um pacote fechado também. Nossa. A mulher tá falando muito alto. O som tá muito alto hoje. Clube Social eu também tenho. Aqui tá saindo R$9,99. Em casa eu tenho um pacote fechado. Como eu fiz bastante pão, a gente comprou esses pães também esse mês, ó. Aí os biscoitos a gente acabou consumindo menos, né, meu amor? Eu vou dar uma olhadinha aqui nos preços desses cappuccinos aqui, gente. O pessoal fala que é tão gostoso, né? Aqui, ó. Tradicional, Melita, tá saindo R$12,45. E, na verdade, em casa eu tenho café solúvel. Aí o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer cappuccino, gente. Porque vai render o dobro. Porque aqui, ó, são 200 gramas. Eu fazendo em casa vai dar o dobro. Então, acho que eu vou até mostrar nessa receita pra vocês no canal. Eu fazendo cappuccino, porque essas latinhas vocês estão vendo, né? Quanto que elas custam. Esse daqui tá saindo R$14,69. Compensa mais fazer, porque vai dar aqui 150 gramas. E o que a gente vai fazer vai dar 1 quilo. Então dá, compensa bem mais. Vou levar essa piraquê aqui. Ela tá R$4,45. Deixa eu ver a validade. A validade dela tá dia 17 de 10 de 2024. Nossa, demorar, né? Vou levar 2 pacotes. O Felipinho gosta bastante desse biscoitinho aqui, gente. Apesar que esse aqui tá R$4,45 e da Balduco tá R$4,25. Acho que vem mais da Balduco, gente. Mas acho da Balduco mais seco, sabe? Esse aqui é mais... O Felipinho gostou mais. Vou levar, acho que esse daqui, ó. Aí, Todd também, o cookie da marca Todd. Aqui acho que vem 8. É 2, 4, 6, 8. Aqui acho que vem mais. Deixa eu ver quanto que tá esse aqui. Acho que vem bem mais. Acho que vem 10 ou 12 dentro desse pacote aqui. Outro dia minha irmã tava falando pra mim que esse aqui compensava mais. Deixa eu ver. Acho que esse pacote vem mais, gente. Ó. Esse pacote vem mais. É melhor levar esse daqui. Vou levar esse pacote aqui pro Felipinho. O Felipinho gosta muito de cookie, gente. Ele gosta. Eu dou 3, 4... Que pra ele poder comer, ele ama muito. Oi, meu amor. Tá bom, minha vida. Ela é sempre assim, gente. Sempre tá pensando no pequenininho. Né, filha? Vou botar no carrinho? Vou colocar aqui, gente. Esse daqui. Aí vou pegar... Ah, tem aquela piraquê também que eu preciso pegar pra Bela, que ela gosta. Vou pegar uma caixa desse aqui, gente, que... Eu e o esposo, as crianças pararam de gostar disso daqui. Então, mas eu e o esposo, a gente gosta de comer esse biscoito, gente. É, com chá à noite, sabe? Nós dois veinhos comendo um biscoitinho desse aqui. É dois veinhos, gente. As crianças gostam desse daqui, ó. Felipe e Isabela, né, né, Isa? Esse aqui você gosta, né? Então vamos levar um desse pra vocês tomarem café. Que o Felipe e Isabela gostam desse daqui. Então é pra tomar café. Pão de mel. Vou levar essa passatempo que não tem recheio. Vou levar duas. Porque eles acabam... Tua filha, pega pra mamãe me ajudar aqui, por favor. Vou levar duas dessa daqui. E outro biscoitinho que eles gostam é esse aqui. Então eu vou levar um desse e um desse aqui, ó. Né, Isa? Né, filha? Esse aqui você gosta, né? Morango? A mãe pegou de morango, Isa. Aí tem aí, ó. Morango e chocolate, ó. Deixa eu ver. Vou levar a Oreo que ela me pediu, gente. Eu vou levar 2 pacotinhos aqui só pra eles. Ela não come, gente, mas ela viu. Então vamos levar, porque senão vai ficar com vontade, né? E aí de biscoito foi isso, gente. Esqueci, eu tenho que levar o wafer. O wafer lá em casa, eles gostam bastante. Então eu vou levar 2 wafer de morango e 1 wafer de chocolate. Né, vida? Fala pra Chias que você gosta de wafer. Eu gosto, mas só dadinho. É, não tem, amor. Ela gosta de uma bolacha de dadinho. Vou ter que comprar lá perto de casa mesmo. Vamos pegar agora a Toddy pro Lili? Aqui, ó. Tá saindo de 18 e 25. Vamos levar um pacote. Gente,
gente, a parte do grosso nós já fizemos a compra, né? Agora vai vir a parte do açougue. E o açougue aqui do Tenda, ele é muito bom, mas é a parte que mais demora aqui. Geralmente aqui a gente fica uns 40, 50 minutos só nessa fila aqui, gente. Que cada um pede umas 5, 6 coisas, né? Eles têm que cortar, fazer as coisas, né, Isa? Nós estamos assim, né? Ah, nós vamos aguardar, gente. Ai, deixa eu posicionar vocês aqui. Mas essa compra eu tô estranhando, por quê, gente? Tem muitas coisas que eu tô precisando comprar. Então, assim, eu passo no corredor, eu fiz a lista. Então, eu tô seguindo certinho a lista. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pega aqui pra mamãe Isa. Aqui, ó. Gente, ó, eu faço lista. E eu sigo a minha lista à risca. E a minha compra, gente, eu sempre coloco aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Eu coloco o produto e o preço que tá dando na frente. Porque aí eu sei mais ou menos quanto vai dar a minha compra. Eu sempre calculo mais ou menos o valor que vai dar a minha compra. E aí eu sempre coloco, se eu comprar coisas a mais, o que que eu vou... Vai passar, porque mais ou menos, como eu venho todo mês, a gente sabe mais ou menos como tá os preços. Igual eu mostrei agora ali pra vocês, o café já aumentou. Então, assim, alguns produtos abaixaram e outros aumentaram. Mas é isso, vou ficar aqui na fila. E aí eu vou depois mostrar pra vocês a parte lá de iogurte, as outras coisas que fica aqui do lado, ó. Depois fica aqui nesse corredor aqui do lado. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? E é isso, vou ficar aqui um pouquinho aqui que vai demorar. Essa parte aqui do mercado é a que mais demora, gente. Mas amém, glória a Deus, né? Né, vida? É isso, gente. Fomos lá no açougue, já pegamos as nossas carninhas, estão ali. E agora vamos pegar aqui Danone. Então tô nesse corredor aqui, gente, que ó, o tanto de Danone que tem, né, Isa? Vamos começar a pegar isso daqui, gente, que eu gosto muito. Que ele é o da LG. Deixa a mãe ver a validade, filha. Só segura a porta pra mãe, por favor. A validade dele tá pro dia 27 de maio. Tá ótima a validade. Vou levar duas cartelinhas, gente. E tá saindo 4,55. Aí eu vou levar duas. E aí eu vou aproveitar que o meu esposo gosta bastante desse daqui, gente. Eu vou levar uma que é a que tem... essa aqui, ó. Que tem a... Ah, eu esqueci o nome disso aqui, mas é três potinhos de ameixa. Que ele gostou bastante. E eu e o Lili ama esse daqui. Esse aqui, né? Que eles amam, né, Isa? Vai até pegar, gente. Vamos ver a... Esse aí não, meu amor. É esse aqui, ó. Vamos ver a validade. Só que esse aqui acaba num instante, ó. 5 de junho. Pega... Vamos pegar dois desse. Já vai pôr no carrinho pra mãe, por favor. Esse é o favorito. Esse é o favorito? Ah, eu sabia. Vou pegar o de morango. E uva também? De uva. E um de uva. Ó, de uva, validade 10 de junho. Tá ótimo. Yes! Agora vamos pegar esse daqui, ó, que a gente gosta bastante. Esse aqui, gente. Vou pegar. Deixa a mamãe ver a validade primeiro, vida. Deixa a mamãe ver. Vamos ver. Vai vencer dia 17 de junho. 17 de maio. Tá bom. Tá. De morango. Esse também, dia 17. Então vamos pegar. Vamos pegando. Leva lá pra mamãe. A minha companheira. Quem tem a companheira dessa tem tudo, né, gente? Fala sério, né? Olha isso. Vê se aguenta com essa menina linda. Ó, minha companheirona. Contou quantos tem? Mãe? Tá contando quantos que tem? Vou contar. Conta lá pra mãe. Vamos ver quantos que tem. Nós precisamos levar 10. 5, 6. 6, tem certeza? Sim. 1, 2, 3, 4. 5. 5. 6. 6. Tem 7, filha, aqui, ó. Ó o 7 aqui, ó. Tem 7. Pronto. E esse de baixo? Deixa eu me contar rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem 7. Tá? Vamos agora pegar aqui o do papai. Que o papai gosta desse aqui, ó. Segura a porta pra mãe, por favor. Gosta desse. Não, ele gosta desse aqui. E eu vou levar mais dois de morango. Prontinho. Olha quanto Danone, hein? Misericórdia. É que o meu esposo leva pro serviço, gente. Por isso que eu tenho que levar bastante. Ele leva pro serviço pra tomar café da tarde lá. Porque lá não tem nada pra comer, sabe?
Se ele não levar esses danone aqui, ele fica com fome. E ele trabalha num lugar lá em Guarulhos que não tem nada perto pra comprar. Não tem uma vendinha, sabe? Pra comprar uma besteirinha pra ficar com, sabe? Se tiver vontade e quiser comer no meio do dia, não tem nada. Gente, o melhor pão de queijo, olha só. Esse daqui, ó, da Massa Leve, tá saindo R$20,50. E eu faço na lancheira da Isabela. Pão de queijo, iogurte, suco ou capo. Ela gosta, sabe, de levar, né, filha? Pão de queijo pra escola, pra lanchinho, né? E maçã, gente. Parece que assim, todo dia eu faço a mesma coisa. Porque ela não come outras coisas. Porque banana ela não quer levar. Ela quer comer depois do almoço. E maçã é o que ela mais gosta de levar pra escola. Maçã, saladinha de fruta, sabe? É o que ela mais gosta de levar pra escola. Outras coisas ela não gosta. Olha só, gente, essa manteiga aqui é a nossa favorita, ó. Tá saindo R$20,89. A Aviação, ela é muito boa, só que ela tá cara aqui. Tá saindo R$27,50. Lá no Açaí, eu sei que essa manteiga aqui da Aviação é mais em conta. Requeijão lá em casa a gente tem. Mas aqui no Tenda é o melhor preço. Eu fui no Shibata esses dias e tava saindo R$19,00. E aqui, esse da marca Poços de Calda, que a Isabela e meu esposo falam que é a melhor, tá saindo R$14,89. E da marca Tirolesse, tá saindo R$15,49. Banha de porco, que vocês me perguntaram nos meus vídeos, aonde eu compro, é aqui, gente. Fica na parte da manteiga. Essa daqui que eu uso pra poder cozinhar. Ela tá por R$7,69. Né, Isa? Pode. Ah, eu preciso de margarina também, que margarina lá em casa acabou. Eu vou fazer, às vezes, uma receitinha, preciso de margarina. Deixa a mamãe... Não, deixa a mamãe primeiro ver, minha vida. Vamos primeiro ver, depois nós abre a geladeira. Margarina da marca Delícia tá saindo R$5,99. A Doriana tá por R$7,85. A Quali tá por R$7,5. A mamãe... Deixa eu ver a Cleibon. A Cleibon tá por R$4,75. Eu vou levar, acho que é Cleibon mesmo. É, deixa eu ver o preço da Vigor. A Vigor também é uma marca boa. R$7,25. 80% de gordura, sabor manteiga. Ah, a Vigor também é muito gostosa. Deixa eu ver o preço da Becel. R$10,25. Quali tá quanto mesmo? R$7,05. Ai, vou levar a Quali mesmo, que a Quali é mais gostosa. Vamos levar a Quali, filha. Ah, não, filha, vamos fazer o quê? Ai, gente, eu sou a indecisa. Vocês estão vendo a blogueira de vocês sendo indecisa. Vamos levar, na verdade, filha, da Delícia, que ela tem aquele gostinho gostoso, sabe? E mês passado a mamãe não levou ela. Mês passado a mamãe não levou, então vamos levar ela. Tá, mas tem que tomar cuidado. Vamos colocar aqui, com sal e com creme de leite. Ela é mais levinha, gostosa. Aqui, vida. Vou pegar o ovo e agora tá quase finalizando nossas compras, gente. Acabei de pegar ali o dinheirinho do táxi e as compras já estão feitas, né, Isa? Tchau, amiga! Agora a gente vai... Consegue? Consegue? Não? A mãe ajuda. Pronto. Agora a gente vai pra casa. Aí quando chegar em casa... Opa, encontro de carrinhos. Quando chegar em casa, meninas, eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente comprou com detalhes. Deixa eu só ver aqui. Ainda não tem nenhum táxi. Deixa eu ficar aqui, ó.
Mas eu vou mostrar pra vocês. Vem cá, minha ajudante linda. Vamos ver se tem algum táxi por aqui. Acho que não, vou ter que pedir pras meninas ligarem pra mim, porque eles sempre ficam aqui. E é isso, gente. Hoje o dia tá muito assim, sabe? Tá nubladinho, acho que vai chover. Vou mudar o tempo. E é isso, né, Isa? Compras feitas? O táxi tá vindo aí pra levar nós pra casa. Né, Isa? Chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. Gente, acabamos de chegar aqui em casa. Oi, filho! Fala aí, Pastias! E aí, agora a gente, o marido descarregou aqui as compras. E agora a gente vai colocar aqui na mesa pra mostrar pra vocês, né, Isa? Já até posicionei vocês ali, ó. Que eu vou colocar pra gente poder filmar aqui pra vocês poderem ver. A gente desembalando aqui, né? Que vocês verem. Como que é... Todo mundo faz isso em casa, né? Só não desembala pra mostrar. Mas, amém, glória a Deus. Comprei bastante coisa. Tava falando pro marido, gente, comprei bastante coisa. Teve coisas que vocês vão ver aqui que não tem, porque realmente eu tenho. Vou até mostrar pra vocês que eu tenho. Mas, graças a Deus, deu pra comprar bastante coisa mesmo. Glória a Deus. Né, Lipe? Yeah. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for show. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Oi, vida no vídeo. Oi, pessoal. Fala que você tá dodói. Tô muito bem, né? Tô a garganta bem inflamada. Oi. Mas foi ontem no médico, né? Fui ontem no médico também. Uma injeção de Decadron ou Profenid. Fiquei 7 horas no hospital pra poder tomar uma injeção, né? Só por causa que eu fiquei debaixo do ar-condicionado. E no trabalho que eu fui de ônibus, esses dias que a minha moto quebrou, né? Aí eu tive que ir de ônibus. Aí o ônibus tem ar-condicionado. E como eu fiquei debaixo do ar-condicionado, na mesma hora eu fiquei com a garganta ruim já. Mas já tomei a injeção, logo já passa já. É. Então, vai. Fala melhoras pro marido aí, meninas. Aí a gente colocou aqui as coisinhas. Tô com o meu bebê, já tá experimentando esse biscoitinho, né, Lipe? Né, filho? E vamos ajudar aqui pra mostrar as coisas pras tias? Vamos mostrar pra vocês as coisas que a gente pegou lá no mercado. Lembrando que as coisas que vocês não estão vendo aqui é porque eu tenho em casa, tá? Comecei aqui pelo pão. Esse pão aqui, gente, quem me acompanhou nos vídeos de comprinhas que eu fui no... Eu fiz umas comprinhas no mercado, tem uma semana e meia, uma 2 semanas, amor? Foi.
Eu comprei algumas coisinhas no mercado e a gente experimentou esse pão aqui. Gente, simplesmente perfeito, né? Nossa, esse pão aqui ele é muito bom, gente. Eu super indico pra vocês. Ele é muito, muito bom mesmo. Eu amei esse pão. E aí eu peguei dois. Um tá aqui, o outro tá ali, ó. Peguei dois pães desse. Aí, de produto de limpeza, vocês vão estranhar muito. Porque eu não peguei nada, gente, produto de limpeza. Porque eu tenho muita coisa aqui em casa. E eu fui mandando mensagem pro marido, falando pra ele dar uma olhada pra mim no armário. Então, dá pra segurar pra esse mês. Aí, um mês que vem, sim. Aí, eu vou precisar comprar bastante produto de limpeza. Mas esse mês, deu pra dar uma boa economizada na compra do mês, fazendo economia de produto de limpeza, gente, ó. Então, produtos de higiene, eu só peguei sabonete, foram, esse aqui da Francis, foram 4 desse aqui, e 4 da Johnson. Esse saquinho aqui pra poder fazer a separação das carnes, saco de lixo. Eu sempre pego esse aqui, gente, porque eu pego as sacolinhas dos lixos, aí eu coloco dentro desse saco aqui, porque lá na portaria, lá na lixeira, não pode ir saco de mercado normal, tem que colocar dentro do saco preto. Aí eu coloco assim, ó. Mas ele é bem baratinho, R$5 esse daqui. Peguei um desodorante pro esposo levar pro serviço, 2 pastas de dente, detergente eu peguei 2 de... esse aqui de maçã, esse aqui é maçã? É esse aqui que é o rosinha, gente, e 2 amarelinho. Aí suquinho eu peguei alguns pra Isabela levar pra escola e outros pra poder... um por dia, no caso, né? E aí eu peguei pra levar pra escola e peguei pro Lipinho também. Açúcar só tinha esse da, assim, ó, pacote de 1 kg, então eu peguei 5 unidades, deu 5 quilos que eu pego geralmente. Vindo pra cá, aproveitei a promoção que eu mostrei pra vocês do arroz solito, aí eu peguei 2, tava R$23, então aproveitei e peguei. Esse leite aqui, em pó, eu peguei, tava 12 e pouquinho, também tava na promoção. Uma coisa que eu falei pra vocês no mercado que subiu foi o preço do café. O café tá mais caro, mas gente, o Melita pra mim ele é o melhor, eu gosto muito, né amor? Melita é muito bom, né? A gente tem amado o Melita. Eu fiz os 3 corações esse mês. Oi, Lili. E a gente, eu senti falta do Melita. Aí aqui tem o papel toalha, que é aquele da marca Absoluto, que eu falei pra vocês que ela é muito boa. Uma farinha de trigo. Macarrão, peguei só espaguete. Eu tenho parafuso em casa, então eu peguei só espaguete mesmo. Aí peguei 3 molhos. É dessa marca aqui, Kinor, que ele é muito boa. Eu peguei o tradicional. Todos foram tradicional. Aí, vindo pra cá, eu peguei macarrãozinho, né, que é o miojo. Eu já falei pra vocês no vídeo passado, gente. Eu assisto dorama, eu tenho meus momentos da tarde, né, amor? É. Fala pra você se eu gosto de assistir dorama, vida. Amor, tô mostrando você aqui, ó. Gente, eu gosto de assistir os dorama, e aí eu vejo aquela turma comendo aquele miojo, eu não consigo resistir. Aí eu preciso fazer um miojinho pra mim. Nossa, é gostoso, né? Aí a Isabela escolheu esse aqui, ó. Da turma da Mônica, pra ela poder experimentar. Eu acho que deve ser bom. E o sabor é galinha suave. Mas a embalagem é tão fofa que dá até dó de abrir, né? Ó, amor, que bonitinha a embalagem. Muito fofa, né? Aí eu peguei uma coquinha, né? Pra gente poder fazer um lanchinho à noite. Ter uma coquinha, né? Tá válido hoje. É um pãozinho de mel que as crianças gostam. Papel higiênico, eu peguei esse aqui da marca Familiar com 16 unidades. Peguei 2 litros de óleo, porque eu tenho um em casa, então eu só usei 1 litro, gente. Então tá ótimo. Aí eu peguei 2 pra complementar. Toddy pro Lipinho, que ele só toma a dedeira dele com Toddy. Essa bolachinha aqui pra eu esposo comer, que é só ele que gosta por enquanto, até a gente enjoar. Aí eu peguei biscoito, gente. Biscoito eu peguei alguns aqui pras crianças. Esse aqui que o Lili gosta. Esses aqui assim, ó. Sem recheio, que o Lili também gosta. Assim, ó. Ah, na verdade, esses assim, né, Lili? Você gosta só de comer recheio, né? Yes, né, mãe? Aí eu peguei pipoca. Esses bolinhos pra Bela levar pra escola de lanchinho. E a Orion que ela pediu pra eu pegar. Aí eu peguei uma pra ela e uma pro Lili. Mas eu tenho certeza que ela vai experimentar e não vai querer. Mas tudo bem. Eu fiz à vontade, né? Aí, bolacha wafer, eu peguei 2 de morango e 1 de chocolate. Então, aqui foi a parte do grosso. Muitas coisas vocês estão vendo aqui que a gente não pegou, porque eu tenho em casa. Então, eu peguei mais pra complementar. Feijão eu tenho e eu não precisei pegar. E é isso, gente, essa parte aqui. Agora, eu vou colocar pra vocês da mesa as coisas de geladeira. Gente, o esposo colocou aqui pra nós, pra eu mostrar pra vocês, coisinhas de geladeira, né? E algumas coisinhas de hortifruti. Deixa eu mostrar pra vocês também, que eu esqueci de falar. Produto de limpeza, essa água sanitária da IP de 5 litros... Eu peguei uma, então foi isso aqui, só de produto de limpeza junto com os detergentes. Eu não precisei comprar sabão em pó, vou mostrar pra vocês o amaciante que eu ainda tenho, tá? Novinho. Eu falei pra vocês no mercado, né? Eu abri ele ontem, gente, então eu ainda tenho pro mês todinho, graças a Deus. Mas vamos lá, gente, vou mostrar aqui pra vocês. Eu peguei
esse bandejinha aqui de presunto, de queijo. Aí eu peguei essa daqui, gente, porque não tinha peça de queijo pra eu pegar. E as que são assim, ó, que já vem nesse saquinho, estava custando R$30, eu achei muito caro. Aí a moça falou que ela não ia abrir hoje, só ia abrir a partir de amanhã, segunda-feira, pra cortar os pedaços. Eu prefiro pegar, assim, um pedaço e depois ralar, né, pra fazer as receitinhas. Mas aí eu pego amanhã, no meio da semana, meu esposo passa lá e pega. Aí pegou uma coisinha aqui de presunto. Esse aqui compensa muito, porque vem 500 gramas por R$12. Essa marca aqui, ó, Pamplona. E da mesma marca, a moça do mercado falou pra mim que essa linguiça calabresa é muito boa. Aí eu peguei um pacote, gente, um desse aqui, ó. Tava saindo R$10. Aí eu peguei um desse daqui. Peguei salsicha perdigão, tava saindo 8. Aí eu peguei esse aqui, vem 12 unidades. Pra gente poder fazer uns lanchinhos, sabe? Isso aqui é tão gostoso. Comer com um pãozinho, sabe? Maionese. Acabou, filho. Aí eu peguei na parte da feirinha, eu só peguei batata pra complementar e banana, que banana tinha acabado aqui em casa. Então eu peguei essas duas coisinhas aqui da parte da feirinha. Aí aqui eu peguei vários Danone desses potinhos aqui, porque aqui em casa, gente, eu sempre falo pra vocês, não dá pra gente comprar aquele lá, porque desperdiça. Aí eu prefiro pegar um desse aqui, dá pra eles tomarem, aí eles tomam tudo e pronto, aí não vai ter desperdício. Peguei uma margarina, uma manteiga, esse Bob Esponja, esse Danone da bandejinha, aí aqui pão de queijo, esse pão de queijo aqui da Massa Leve é tão gostoso, nossa, uma delícia. Salsicha. É, a salsicha a mamãe falou, amor. Aí eu peguei essa carninha aqui, que é cordão de filé mignon, tava em promoção hoje lá no mercado, gente, essa peça aqui, ó, com quase 1 quilo, tava saindo R$22, e essa outra peça aqui, também tava quase 1 quilo, ó. Tava saindo 21, aí a moça falou que essa aqui é bom cortar em tirinha e fazer empanadinha. Ela falou que fica muito gostoso, ou assar no air fry. Ela falou que é muito bom. Peguei 2 quilos de filé de frango e o filé de frango aumentou, viu? Tá R$22. Eu paguei o ano passado, pagava 12, 13 reais e agora tá saindo R$22 o quilo. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu achei que tá muito caro o frango, sabe, gente? Frango... E aí eu vou ver se lá no açaí tem aqueles frangos que o pessoal fala que é um empanadinho, sabe? Aqueles que é sassami. Falou que é mais em conta, mas tava em promoção no açaí. Aqui, ó, R$19,90, ele é assim, ó. Achei que tava caro, sabe, gente? Tava pagando... É bem mais em conta, R$14, R$13. Aí eu peguei só 2 quilos, aí deu R$41. Mas dá, não vai dar pro mês, mas dá pra ir umas 2 semanas, mais ou menos, acho que dá. Porque eu comprei outras coisas também, ó. 1 quilo de linguiça eu peguei. Aqui vem... Que carninha é essa aqui? Essa aqui é... Ai, esqueci o nome dela, gente. Vou ter que olhar aqui. É bisteca. Aí eu peguei bisteca. Peguei músculo pra poder fazer carninha cozida. Peguei 2 quilos. E 2 quilos de acém moído. Então aqui foi as carninhas aqui. Mas só vai dar pra uns 15 dias. Porque como o marido leva a marmita pro serviço, né, amor? Aí não dá... Leva todo dia, né, vida? Todo dia leva. Aí não dá pro mês. E o Lipinho tá ali, ó, gente. Tá na gripe que só, né, filho? Mas vai sarar, né, mãe? Eu já me levei. A Isabela tomou injeção, mas é Tacil. Aí agora o Lipinho tá meio gripadinho, mas a gente tá cuidando dele. Já fui no médico e tá sendo medicado, né, Lipe? Yes. Yes, você tá fazendo uma torre de Danone. Tá... Vai dar ruim isso aí, hein? Olha. E essa foi a parte das carnes e dos danones. Não, filho, não pode não. Vamos descer daí, por favor? Vou botar a ordem aqui, viu, gente? O negócio aqui tá começando a ficar, ó, fazendo brincadeira. Não pode. E é isso, gente. Agora eu vou organizar aqui rapidinho e vou mostrar pra vocês o valor que deu nossas compras. Gente, esse aqui foi o valor que deu nossas compras. Deu R$893,47. Como eu me cadastrei no aplicativo do Tenda, aí eu ganhei R$5,90 de desconto pelas coisinhas que eu peguei. Eu acho, gente, que assim, eu peguei bastante coisa, vocês viram, né? Amor, o que você achou do valor? Gente, ó, pela quantidade de coisas que eu comprei, a quantidade de mistura que vocês estão vendo. E eu peguei tudo arroz, feijão, a parte só do produto de limpeza que eu não peguei muitas coisas, porque eu tenho bastante produto em casa. Então eu vou dar uma diminuída nos produtos, até pra dar uma renovada no estoque que eu vou comprar pro próximo mês. Mas, amor, você gostou do valor? Tá falando aqui, eu tirei você. Fala aqui, amor. E também bastante coisa você já tinha em casa também, né? É, então a gente não dá pra ficar, né,
colocando, tem que dar uma maneirada também, sim, né, amor? Sim, com certeza. Eu abri o sabão, falei pra você, abri o sabão ontem, o amaciante ontem, tem o sabonete, pasta, shampoo, condicionador. Tem bastante coisa, hein? É, tem bastante, graças a Deus. Então, é assim que a gente vai fazendo, tem um mês que vai dar mais e tem um mês que vai dar menos. Então, graças a Deus, gente, louvado seja o nome de Jesus. Eu achei que o valor ficou muito bom. Geralmente, eu trago duas caixas de leite. Eu trouxe só uma, porque a moça falou pra mim que no meio da semana vai ter promoção. Então, a gente vai aproveitar. Eu não tinha nenhuma caixinha de leite aqui em casa a mais, né? Então eu comprei uma, porque nós temos um bezerrinho aqui que mama. Oi, meu amor. E é isso, gente. Eu achei que as compras foi um valor muito bom mesmo. Gostei muito. R$893 para esse tanto de coisa que eu trouxe. E eu gostei bastante, gente. Deixa aí o comentário dizendo pra mim se vocês gostaram. É, lembrando que eu falei pra vocês, né? Igual eu notei que o café aumentou. Mas é isso, tô muito feliz, muito alegre e contente, né? Louvado seja o nome do Senhor pela oportunidade, que o Senhor venha conceder essa oportunidade na casa de vocês, em nome de Jesus também. É isso. Próximo vídeo eu vou organizar aqui as compras do mês junto com vocês, então já fica atenta que amanhã tem vídeo novo no canal. Se inscreva no canal se você ficou aqui até o final, comenta, compartilha e é isso, gente. A gente vai se ver amanhã no próximo vídeo, tá? Tchau!